Hey guys, essa é a nossa aula de número 8 do tema 2 do Caderno do Aluno, volume 2 do primeiro ano do ensino médio. Então, nessa atividade de 8, a gente vai fazer a explicação e resolução dela. O que é que essa questão 8 está dizendo? Ele está dizendo o seguinte: o gráfico a seguir representa uma projeção do número de habitantes de um município em anos. E ele fala qual a taxa de variação do número de habitantes por ano. Então, o que ele quer que a gente determine? Qual é a taxa de variação desse gráfico aqui, ó, dessa função que determina a quantidade de habitantes de um município? E aqui ele apresenta para a gente as alternativas. Então, para que a gente faça isso, aqui a gente não tem um espaço suficiente, então a gente vai fazer aqui. A gente já viu o que é taxa de variação nas aulas anteriores. Primeiramente, você precisa entender que essa daqui é uma curva, né? Que a função que gera essa curva é uma função de primeiro grau, f de x igual a x mais b. Já viu o seguinte, a gente já viu que esse cara aqui, ó, ele é o que a gente chama aqui de coeficiente angular ou também taxa de variação. A gente já viu isso nas aulas anteriores. E que esse b aqui, ó, esse cara aqui, é o coeficiente linear. O que significa isso? Onde ela toca no eixo y. Então, esse b aqui determina onde a curva gerada por essa função toca no y. Perceba que essa curva ela está tocando exatamente aqui. Vou fazer até de uma outra cor para que você visualize melhor. Você tenha uma visão melhor, uma visão além do alcance. Então, ó, aqui onde ela toca, onde essa curva gerada por essa função, que a gente não sabe qual é, mas que a gente sabe que tem essa estrutura, é o B. Onde ela toca aqui é o B. Então, a gente já sabe que esse B aqui vale 100 mil. Mas o que ele quer é esse A. Ele quer saber qual é a taxa de variação dessa função aqui. Para a gente determinar esse A, o que a gente vai fazer? Então, eu vou puxar esse um pouco mais para cá. A gente sabe que esse A aqui, ele é o quê? Ele é o delta Y sobre delta X. A gente já fez isso em aulas anteriores. Então, o que é o delta y? É o y2 menos y1 sobre x2 menos x1. Então, aqui o que é que vai acontecer? A gente precisa então determinar quem é o x1 y1, o x2 y2. Então, aqui, ó, o y1 é esse cara aqui, ó. Esse cara aqui é o nosso y1. Esse cara aqui é o nosso x2. E esse cara aqui é o nosso y2. O que está faltando? Está faltando o x1. O x1 vai ser o seguinte: toda vez que eu não que é, a bolinha está aqui, ó, perceba, essa bolinha que a gente faz está no eixo y, significa que o x vale zero. Então, novamente, presta bastante atenção nisso para você nunca mais esquecer. Toda vez que a bolinha está no eixo y, está nesse cara aqui, a bolinha está no eixo y, o x vale zero. Então, esse x aqui, ele é igual a zero. Então, agora a gente já é capaz de determinar qual é a nossa taxa de variação. Então, A aqui vai ser igual a Y2. Quem é o Y2? 103 mil. Vamos colocar aqui. 103 mil menos o Y1, que é 100 mil. 100 mil. Tudo isso dividido por x2 menos x1. Quem é x2? É 10.
Quem é XU? É zero, então menos, que é da conta, né? Zero. Aí eu venho agora e faço o seguinte: faço essa conta toda. Devo 100 mil, pago 130 mil, 130 não, 103 mil novamente. Devo 100 mil, pago 103 mil, fico com 3 mil. Tudo isso dividido por 10 menos 0 é 10. Agora o que que ficou? Ficou então 3.000 dividido por 10, o que significa? Esse A aqui então vai valer 300. Então a nossa taxa de variação ela é 300. Então, qual é a alternativa então aqui? É a alternativa D. Então, se você ficou com alguma dúvida, você posta nos comentários. Por hoje eu fico por aqui e fui.